Agora vamos falar de um assunto fundamental para o bem-estar, mas que muita gente não dá a devida importância, o sono. Se na correria do dia a dia, dormir bem e pelo tempo necessário já é difícil, para quem costuma trocar o dia pela noite, o desafio é ainda maior. A noite é uma criança. Em alguns cantos da cidade, uma criança agitada, barulhenta, que se recusa a ir para a cama. Hoje eu acordei 6 horas para a faculdade, mas a gente gosta de bagunça. Mas tem gente que faz da balada um ganha-pão, que troca a noite pelo dia quase todo dia. Gente, como um dos fundadores do Exalta Samba, o Pinha, que já está nessa vida noturna há algumas décadas. Um pouquinho, 30 anos. 30 anos só. Você não fica um pouco cansado, não está com sono? À noite? Não, não. Agora eu tô. Agora é meu dia, acabei de acordar, agora estou bem. Vou até de manhã sem sono nenhum. Sem sono nenhum, ele sobe ao palco à 1h30 da madrugada. Dessa vez, para acompanhar o sambista Péricles. Então vem, seu vem, vem do céu. Show. Será o fim do expediente? Acabou não, acabou o primeiro. Tem mais um pouquinho ainda, tem mais um show ainda. Aí a gente faz outro show e só de manhã eu chego em casa. Na manhã ou na tarde seguinte... Pinha, boa tarde ou bom dia. Eu te acordei? Não. Mas meu dia é assim, sempre com cara de sono. Depois de 30 anos nessa vida de coruja, Pinha adquiriu hábitos que o ajudam a trocar o dia pela noite sem sofrimento. Mesmo se eu estou viajando, se eu estou no hotel, eu durmo até a 1, que aí eu acordo para almoçar. Aí se tiver piscina, fica na piscina, se tiver aqui numa rádio, tiver que fazer um jornal local e tiver na televisão, na TV, então eu vejo o sol normal. Aí no final do dia que eu durmo de novo, para ter fôlego para ficar a noite inteira acordada. O organismo de Pinha já se adaptou aos embalos da noite. Qualquer atividade que eu vou fazer, se for na parte da noite, eu faço bem. De dia, nunca, não vai. Você fica mole durante o dia? Não tenho a mesma disposição, acho que não tenho a mesma força. É tudo diferente. Depois de cantar e tocar, o que ele faz melhor é dormir. Se você não dormir, você não descansa, depois você não vai ter voz para cantar. O músico faz o dia virar noite, transforma o quarto num breu. Se tiver isso aqui, dá ruim. Aí fica fechadinho. E aí, ó, só apagar a luz, ó, tudo escuro. Só apagar, me jogo aí, ó, fica escuro. Aí durmo. Blackout total. Escuridão total. E durmo como se fosse noite. Eu te amo. Quem também entrou nesse ritmo foi o cantor De Luca, que como Pinha, se acostumou a funcionar melhor quando cai a noite. Se não faz shows, compõe e se inspira mais na lua que no sol. Quando começa a escurecer, a cabeça já é automática, parece. O corpo já começa, a cabeça já começa a pensar melhor. Isso já virou rotina, é automático. Só que o problema de De Luca é que nessa troca de dia pela noite, ele nem sempre consegue dormir a quantidade de horas que precisa. Esta noite dormi 4h30. 4h30. Bebi bem pouquinho. Segundo esta neurologista, a inversão de turnos pode trazer problemas à saúde. A gente tem vários hormônios que são secretados predominantemente durante o sono. Então, é o ideal que você realmente durma à noite para isso poder acontecer. Pode virar um aumento aí até de obesidade, há alguns estudos que sugerem aumento de diabetes. Quem trabalha à noite também tem mais chance de desenvolver problemas gastrointestinais como azia, má digestão, úlceras e dificuldades intestinais. Pesquisas também mostram que os riscos de câncer de mama e de reto podem aumentar. Não é uma coisa saudável o trabalho à noite, é uma coisa que não é saudável. Quem diz é a médica que dá plantão à noite, pelo menos 2 vezes por semana. Encontramos Elora num plantão de 24 horas. Agora são 11h20 da noite e ela está nesse ritmo desde as 7 da manhã. O que é que o senhor comeu? Anda pra cima e pra baixo pelos corredores. Você vai ficar até cansado de tanto que você vai me seguir hoje, né? 5 da manhã, a doutora não tá aqui no consultório.
é que essa foi uma madrugada tranquila. Olha só a sala de espera, tá vazia. E a doutora aproveitou para descansar um pouquinho, o que é um luxo. Bom dia! Bom dia! Deu para descansar um pouquinho? Hoje deu, hoje foi muito bom. É? Hoje deu para descansar umas 3 horinhas, mais ou menos. 3 horas? É pouco, para quem tá desde as 7 da manhã. Mas é bom. Você precisa estar muito atenta, precisa estar afiada. Como é que você faz para manter o pique e manter a atenção? Eu como, gente. O tempo inteiro que eu acordo, eu tenho fome. Eu ganhei 10 quilos trabalhando à noite. Além de você engordar 10 quilos, que outro efeito você teve no seu corpo? Queda de cabelo. Eu tive muito. Acne. Para quem, como Elora, precisa trabalhar à noite, os médicos recomendam deixar o quarto escuro. Tirar um cochilo algumas horas antes de ir trabalhar à noite e nos intervalos da jornada de trabalho. Evitar refrigerantes, cafeína e chá. E não praticar atividade física perto da hora de dormir. Dormir entre 6 a 8 horas por dia, sempre no mesmo horário, mesmo de folga. Dicas que Elora dá a seus pacientes, mas que nem sempre segue. Porque eu falo isso para eles, eu falo, faço o que eu falo, mas não faço o que eu faço, porque eu faço tudo errado. E depois de fazer mais alguns atendimentos... E agora eu fico curiosa. 7 horas, você está trabalhando há 24 horas. 24 horas. Agora eu vou para casa, ver se eu consigo... Agora é a pior parte, porque agora eu fico no trânsito, aí me dá muito sono no trânsito. Porque o plantão, a adrenalina tá lá em cima, né? Aí chega agora que vou sentar e vou pôr a música, aí fica quentinho dentro do carro, aí eu geralmente tô sozinha. E tem que ter um copo de café na mão, né? É, se não, dá não. Sem café. É café. A noite inteira. O dia inteiro, a noite inteira. Nesse trânsito, Elora ainda leva quase 2 horas para chegar em casa. E ainda luta para conseguir dormir um pouco, antes do próximo plantão. Uma hora cá. Isso é temporário. Essa é minha esperança, que isso é temporário.